Olá, amigo Zen, seja muito bem-vindo aqui. Eu sou Luciana, terapeuta naturopata, e você está no Espaço Zen. Aqui a gente fala sobre as terapias naturais e como elas facilitam a sua vida. Falando em natureza, hoje nós vamos abordar nesse vídeo a importância dessa conexão, a conexão com a natureza. Contato com os elementos naturais como a terra, a água, o ar, ele é necessário para o bem-estar físico, emocional e espiritual dos seres humanos. Esse contato traz equilíbrio emocional e mental. Se você passa tempo na natureza, seja caminhando numa floresta, ou nadando num rio, ou simplesmente sentado num parque, isso ajuda a reduzir o estresse, a ansiedade e a depressão. A beleza e a tranquilidade da natureza têm um efeito calmante na mente. Ela proporciona um refúgio contra as pressões da vida moderna. Muitas pessoas sentem uma conexão profunda com algo maior do que elas mesmas, quando estão em contato com a natureza. A sensação de estar imerso na beleza e na harmonia do mundo natural pode despertar um senso de admiração, reverência, gratidão, alimentando a espiritualidade e o propósito de vida. Os elementos naturais possuem uma energia única que pode rejuvenescer e revitalizar o corpo e a mente. A exposição ao sol nos fornece a vitamina D. A água do mar tem propriedades curativas e o ar fresco e limpo dos espaços naturais ajuda a melhorar a respiração e a oxigenação do corpo. A natureza nos traz inspiração criativa. Muitos artistas, escritores e músicos encontram inspiração na natureza. A beleza das paisagens naturais, os padrões intrincados de folhas e flores e os sons tranquilizadores da vida selvagem podem estimular a criatividade e a expressão artística. Entrar em contato direto com a terra, seja caminhando descalço na grama, praticando jardinagem ou simplesmente sentindo a terra sob os pés, pode ajudar a estabelecer uma conexão mais profunda com o planeta e as suas energias. Essa conexão pode promover um senso de responsabilidade e cuidado com o meio ambiente. Quanto mais as pessoas estão em contato com a natureza, mais propensas são a desenvolver uma consciência ecológica e se tornarem defensoras do meio ambiente. O amor e o respeito pela natureza podem levar a ações concretas para proteger e preservar os recursos naturais para as futuras gerações. O contato com os elementos naturais é essencial para nutrir o corpo, a mente e a alma, promovendo maior equilíbrio, saúde e harmonia na nossa vida. Você pode se sentir bem e muito bem nutrido com contato direto com a natureza. Eu te agradeço muito por ficar até o final desse vídeo. Curte, compartilha, envia para aquela pessoa que ama as terapias naturais. E eu te convido a participar do meu grupo de terapia no WhatsApp. Lá é um local para você se expressar. E é por lá também que eu divulgo os meus conteúdos. Tem conteúdos exclusivos lá, que você não vai encontrar em nenhuma das outras minhas redes sociais. Você só vai ter acesso se estiver no grupo. Então, clica aí no link. Gratidão! E a gente se encontra em breve. Um beijo no coração!